Rangers ganha o campeonato com o show do inglês Paul Gascoigne. Golaços, a taça de melhor jogador do ano e, claro, o título. Na Holanda, os jogadores do Ajax foram para a galera e comemoraram o 26º título. Na Itália, o Milan venceu a Fiorentina por 3 a 1 e faturou o 15º título por antecipação. Mesmo assim, o vitorioso técnico Fábio Capello vai mesmo trocar o rubro-negro pelo Real Madrid da Espanha. E o pior emprego da Grã-Bretanha já está preenchido. É o cargo de técnico da seleção inglesa. Glenn Hoddle, ex-bom de bola do Tottenham e da seleção, aceitou o abacaxi. Ele começa a descascar a fruta após a Eurocopa em casa. Ainda no campo dos técnicos, a lenda viva Franz Beckenbauer, presidente do Bayern de Munique, faz hora extra, assumindo provisoriamente a direção técnica do clube de coração. A estreia com o pé direito, 2 a 0 no Bordeaux, no primeiro jogo da final da Copa da UEFA. Wunderbar, maravilha! E na Bulgária o bicho está quase pegando, literalmente. É que jogaram uma cobra na direção do juiz do jogo entre o CSKA e o Lepski Sofia. O homem de preto driblou o réptil, que parou na marcação do guarda. Eca! Além...